E amanhã tem festa lá no Jardim Califórnia, Zona Leste de Londrina, porque domingo é dia de Santa Rita de Cássia e o futuro santuário tem uma programação especial. E quem conta os detalhes para a gente é a Soraya Barros. Soraya, essa força-tarefa aí da Igreja Católica de Londrina para transformar de fato o local em um santuário, para atrair romeiros, essa festa faz parte de tudo isso, né? Exatamente, Patrícia. Aliás, vale reforçar também que a gente teve um período de pandemia em que eles não puderam fazer isso de forma presencial, toda essa comemoração. Aí eles fizeram de forma online, depois de forma semipresencial e agora estão retomando com toda essa programação festiva este ano com o recuo da pandemia. E tem justamente, né, esse viés de ajudar também na arrecadação de recursos para alçar a paróquia a, então, o status de santuário. Nesse sentido, eles têm uma programação diversa. Hoje mesmo, no período da noite, já começou desde as 9 horas da manhã, com programação lá no santuário, missas, celebrações. E por volta, então, deixa eu ver aqui do horário, 8h30 da noite, vai ter apresentação musical, então, com Tiago Tomé, missionário da Canção Nova. E no domingo tem mais atração. A gente acompanha agora, então, com o pároco lá da paróquia, que é o padre Edivan. O nosso santuário se preparou, se organizou para receber amanhã, domingo, dia 22, os devotos de Cássia, de Londrina, da nossa arquidiocese e toda a região aqui da nossa Londrina. Teremos 6 missas, 6 da manhã, 10 da manhã, com o arcebispo Dom Jeremias, meio-dia, 2h30 da tarde, 4h30 da tarde, 6h30 da tarde. E à noite, às 8 horas, uma grande e bela procissão luminosa. Também durante o dia, acontece as confissões, na parte da manhã e na parte da tarde. E à 1 da tarde, a bênção dos carros. Você que quer comprar um carro, que está querendo abençoar seu carro, então, à 1 da tarde, começa a bênção dos carros aqui em torno do nosso santuário, na rua Pedro Abelardo. A expectativa de público para esses 2 dias, então, de comemoração, é que pelo menos 8 mil fiéis passem ali pela paróquia. Patrícia.